E aí, gente? Vai ser realidade ou expectativa? Esperamos que seja a realidade da expectativa. Então, quando o bolo estiver pronto, a gente volta pra provar. Se ficar bom, a gente fala e vocês fazem. Vamos ver, gente. Eu não sei se tá deu certo, não. Vamos ver se tá bom. Tá meio branquinho? É, mas ele tá mais da lateral. Ai, ai, ai. A lateral tá... Tá boa. Tá vendo que tá até meio... Eu não sei, não. Eu acho que o nosso tá na expectativa. Não, o nosso tá numa realidade diferente da expectativa. Pessoal, o bolo tá pronto. Agora a gente vai provar. Pega o palitinho. Vamos ver, né, se tá pronto mesmo. Ficou o tempo certinho que era pra ficar. Tá mole. Hã? Dentro parece que ele tá... Tá meio mole ainda? Tá, ó. É? Mas não tem como ficar mais, tá até queimando aqui na lateral. Vamos cortar, galera. Ele tá parecendo... Uma bolacha. Tipo isso. Ó, tá bonito. Corta certinho, Vi, pra gente ver, mostrar pra eles que, como a gente sabe fazer as coisas. Tá bonito sim. Não tá muito bonito não. Posso provar? Pode, mas tá muito quente. Tá quente? Põe no pratinho, peraí, põe no... Vamos ver. E tá úmido. Não deu certo, não, eu acho. Tá embatumado. Peraí. Ah, parece meio curau, né? Ficou meio aquele bolo de curau. Pessoal, não faz o bolo, não é bom. A gente não soube fazer, conseguiu uma receita certinho, mas não tá bom. Sim. Pessoal, não faça um bolo porque o bolo tá ruim. Tá ruim, ruim, ruim. A gente vai tentar voltar ele no fogo, deixar ele ponta cabeça, entendeu? Ver ele... Hã? Assado outro lado? É. Então, galera, muito obrigado por assistir o vídeo aí, mas não faça esse bolo que tá muito ruim.